Observação atenta da realidade de nosso mundo demonstra que existe uma relação cada vez mais íntima entre todos os povos. Sem dúvida, os elementos físicos necessários à sobrevivência dos seres humanos vinculam-nos numa mesma condição. Nos momentos críticos da história da humanidade, os elementos espirituais que unem o gênero humano vêm sendo revitalizados por seres conhecidos como profetas, messias e avatares. Este fenômeno de regeneração espiritual está ocorrendo novamente em nosso planeta. E aqueles que estão atentos começam a escutar. A mensagem é de Bhagavan Sri Satya Sai Baba, reverenciado por milhões de pessoas como representante da divindade na Terra, uma encarnação divina, um avatar. O London Times o descreve como o santo mais importante dos últimos séculos. Sai Baba mesmo diz que sua vida é sua mensagem. A sua vida é um livro aberto, convidando à devoção mediante o questionamento e o uso da razão, não através da fé cega, mas depois de minuciosa observação e análise de sua vida. O vilarejo de Puttaparthi está situado às margens do rio Chitravati, a 127 milhas, cerca de 200 quilômetros ao norte da cidade de Bangalore. É muito pequeno para ser visto no mapa. O humilde povoado é abençoado por templos hindus e uma mesquita. Seus habitantes vivem da mesma forma que seus ancestrais viveram por séculos e séculos sem mudar nada. No amanhecer do dia 23 de novembro de 1926, em um lar humilde, as orações de uma piedosa mulher indiana foram ouvidas e ela deu à luz a um menino. Testemunhas recordam-se de que instrumentos musicais pendurados nas paredes começaram a tocar sozinhos. Lembram-se, igualmente, de uma cobra misteriosa, sinal tradicional de Shiva, encontrada debaixo dos panos que serviam de cama ao recém-nascido. O menino foi chamado Satya Narayana Raju. Satya, em sânscrito, significa verdade. À medida que o pequeno Satya crescia, tornava-se cada vez mais evidente que era diferente das outras crianças. Seus companheiros de brincadeiras o chamavam de Guru. Ele lhes ensinava a entoar cânticos devocionais e os dirigia. Frequentemente os divertia ao materializar caramelos e balas que retirava de uma bolsa vazia. Esta milagrosa habilidade de criar objetos a partir do nada, de transformar a matéria à vontade e de curar enfermos, manifestada quando ainda criança, se mantém atualmente para assombro de todos que a presenciam. Em maio de 1940, aos 13 anos de idade, o jovem Satya deixou de lado seus livros escolares e anunciou à sua incrédula família que ele era a reencarnação de um santo chamado Shirdi Sai Baba. Embora este santo fosse desconhecido naquela ocasião, na região de Puttaparthi, era muito respeitado e adorado no norte da Índia, tanto por muçulmanos como por hindus. Tinha como característica vestir-se como um muçulmano e levava cinzas em sua fronte como fazem os hindus. Dormia uma noite em um templo e outra em uma mesquita. Naquela época em que as rivalidades religiosas causavam guerras, ele conseguiu a união, a paz e o respeito mútuo entre as distintas religiões. Para tanto, pregava com o seu exemplo. Estando próximo de morrer, Sai Baba de Shirdi anunciou a seus devotos que reencarnaria 8 anos depois. Efetivamente, 8 anos mais tarde, nasceu Satya Narayana Raju.
Após ter revelado sua verdadeira identidade, o jovem Satya disse a seus pais que ele não mais lhes pertencia. Explicou que seus devotos o estavam chamando e que havia chegado o momento de se reunir a eles. Em outubro do mesmo ano, deixa a escola e a fama de Satya começa a crescer. À medida que mais e mais pessoas começaram a se aperceber de sua natureza excepcional, ele anunciou: "Vocês têm agora acesso à minha presença. Porém, dentro de poucos anos, haverá tal multidão que vocês só poderão me ver a muitas milhas de distância." Em pouco tempo, a fama do jovem Satya começou a se estender. Ao completar 20 anos, seu irmão mais velho, professor numa localidade vizinha, escreveu-lhe uma carta na qual manifestava sua preocupação pelos perigos inerentes à fama e à atenção pública. Satya respondeu ao irmão em 25 de maio de 1947 com uma carta onde, em certo trecho, diz: "Meu querido, deixa-me dizer-te que é impossível sondar os corações e ainda mais descobrir a natureza daqueles que conseguiram conhecimento espiritual. Devemos ater-nos a nosso próprio caminho sem sermos afetados pela opinião pública. Os grandes seres não devem se orgulhar quando as pessoas os elogiam, nem se ofender quando os desprezam. Somente eles conhecem o caminho que devem seguir. Sua sabedoria regula suas ações e, portanto, as santifica. A confiança em si mesmos e suas atividades benéficas são as qualidades especiais que os distinguem. Por que te preocupas se eu permaneço fiel a estas coisas? Além de tudo, a reprovação ou os louvores do povo não tocam nem afetam a realidade. Tais coisas só podem atingir a aparência física externa. Tenho por missão nutrir a humanidade e assegurar-lhe uma vida plena de bem-aventurança. Não renunciarei a tal propósito, nem a minha determinação de cumpri-lo. Sei seguramente que o posso realizar. Com a mesma equanimidade, trato a honra e a desonra, fama ou prestígio, que possam vir como consequência de minha tarefa. Eu me conduzo e ajo somente para o benefício de toda a humanidade. Ninguém pode compreender intelectualmente minha glória, não importa quem seja, qual o seu método de investigação ou quão grandioso seja o seu intento. Tu mesmo poderás ver a plena glória nos anos vindouros. Não preciso escrever estas palavras. Só o faço porque sinto que te sentirias triste se não o fizesse. Teu Baba." Desta maneira, em 1947, Satya Sai Baba deu a seu irmão mais velho uma visão perfeita do futuro. Nos primeiros anos, não havia nenhum ashram em Puttaparthi. Em 1950, começou a construção de uma sala de oração ao pé de uma colina nas proximidades da vila. Em seguida, outros edifícios foram se agregando e o lugar recebeu o nome de Prashanti Nilayan, morada da Eterna Paz. Este primeiro ashram tinha suficiente capacidade para abrigar a crescente quantidade de devotos que, irresistivelmente, sentiam-se atraídos ao jovem Satya. A partir de 1960, o nome Sai Baba ficou conhecido em toda a Índia. Nos festivais religiosos, os devotos se reuniam em quantidades que chegavam em torno de 30 mil pessoas, vinda dos mais remotos lugares de todo o país. Hindus de diversas seitas, muçulmanos, sikhs e cristãos. Eram pessoas que guardavam em suas memórias recentes recordações das guerras e choques religiosos ocorridos após a separação do país em 1947, isto é, há menos de 20 anos antes. Os devotos sentiam o poder curativo e unificador de Sai Baba e sua mensagem de amor universal. Ao completar 62 anos, Sai Baba abençoou os seus devotos de um helicóptero devido à quantidade de pessoas que já chegava perto de 700 mil. A liberdade pessoal do menino pobre de Puttaparthi havia se transformado em um voluntário confinamento de alguém sem privacidade,
constantemente observado e adorado por seus devotos, sempre ansiosos de uma palavra, de um olhar, que o convertera, assim, num cativo do amor que ele mesmo inspirava. O que mais chamou a atenção dos observadores de Sai Baba não é só o fato de seu nascimento ter realizado a profecia de Sai Baba de Shirdi e de sua vida estar confirmando o que ele mesmo anunciara a seu irmão, senão de uma maneira confirmando uma profecia feita há mais de 5 mil anos. No Mahabharata, que é, digamos, o Antigo Testamento hindu, o Senhor Vishnu, preservador e protetor do universo, prenunciou a Kali Yuga, era que corresponde a nosso tempo, cujas características seriam a degradação moral e espiritual, a corrupção política, a opressão sobre as massas, a hegemonia da falsidade e da hipocrisia. Disse então o Senhor Vishnu: quando o mal prevalecer na terra, eu mesmo nascerei na família de um homem virtuoso para restaurar a tranquilidade e exterminar a maldade. Na época de Kali, tomarei a forma humana de um avatar de cor escura. Eu nascerei numa família do sul da Índia. Este avatar terá imensa energia, grande inteligência e todos os poderes. Os objetos que este avatar necessitar para o cumprimento de sua missão estarão à sua disposição instantaneamente, tão logo precise ou deseje. Será um vitorioso pela força única de sua virtude. Restabelecerá a ordem e a paz no mundo, inaugurará uma nova era de verdade e estará sempre rodeado de pessoas espiritualizadas que o adorarão. Ele será como o vento sobre a terra. Os seres o imitarão. Sua conduta trará paz e prosperidade. Os homens desfrutarão felicidade na prática de rituais religiosos, centros educacionais e a educação espiritual e temporal, assim como templos reaparecerão em quantidade. Os ashrams estarão cheios de homens apegados à verdade. Os governantes da terra governarão virtuosamente seus países. A fama deste avatar será esplendorosa. Esta profecia está no Vishnu Purana, antiga escritura, na qual ainda se menciona que o avatar terá poderes sobre-humanos e os usará para estabelecer uma nova era da verdade. Acrescenta ainda: seus pais serão devotos de Vishnu e viverão em um povoado onde seus habitantes expressarão devoção pelo aspecto de pastor de vacas do Senhor Krishna. De fato, a mãe e a avó de Sai Baba veneravam o aspecto de Vishnu chamado Satyanarayana muito antes do nascimento de Sai Baba. E Puttaparthi era antigamente chamada Golapali, que significa casa dos vaqueiros. Desta forma, a vida de Bhagavan Sri Satya Sai Baba parece cumprir atualmente as profecias e escrituras da Índia milenar. A cidade de Bombay é um mundo em microcosmo, pois contém a sofisticação da vida contemporânea assentada sobre um leito de pobreza e necessidade que reflete desde tempos imemoriais a condição humana. O ensinamento espiritual de Sri Satya Sai Baba é dirigido de forma clara e direta ao coração de todas as pessoas. A dificuldade principal não está em compreendê-la, mas em praticá-la na vida diária. Em agosto de 1976, Sai Baba concedeu sua primeira entrevista a um jornalista. O entrevistador era o Sr. Karandia, editor-chefe da revista semanal chamada Blitz, impressa em Bombaim, com uma tiragem de vários milhões de exemplares. Karandia era um reconhecido marxista e se considerava um sofisticado ateu, com nenhum interesse nem respeito pela tradição espiritual de seu povo. Sua revista refletia suas atitudes. Sua decisão de viajar ao sul da Índia para visitar Sai Baba foi resultado de um desafio feito por um colega, o
qual lhe manifestou ser inconsistente considerar-se ele um jornalista objetivo, se já havia formado uma opinião preconcebida sem ter conhecido Saibaba pessoalmente. Durante sua estada no Ashram, Baba o chamou para uma entrevista pessoal. Posteriormente, o jornalista publicava: Baba não só irradiava poderosas emanações de algo que eu só posso descrever como amor e graça espiritual, mas me deixou assombrado com seu conhecimento dos menores detalhes de meu trabalho e de minha vida particular. Também parecia conhecer, antes que eu as formulasse, todas as perguntas que eu havia pensado em fazer. Tão logo eu começava a esboçar uma pergunta, ele me detinha com uma suave palmada no joelho e começava a me responder. Nunca cheguei a completar uma pergunta, porém, obtive todas as respostas. Muitas das seguintes frases foram extraídas desta entrevista. Muitas das seguintes frases han sido extraídas de essa entrevista. Deus é o homem, e o homem é Deus. Todos temos algo de Deus dentro de nós, a centelha divina. Os homens são divinos como eu. A diferença é que não têm consciência de sua divindade. Eles chegaram a esta prisão kármica, o corpo físico, através dos erros de muitas vidas. Eu, ao contrário, tomei esta forma mortal por minha livre vontade. Eles estão escravizados ao corpo, enquanto eu sou livre de ataduras. Os homens são levados daqui para ali, impulsionados por seus desejos, enquanto eu não tenho desejo algum, exceto o supremo e único desejo de torná-los a todos livres de desejos, seres sem pesares nem sofrimentos. Devolverlos a todos livres de desejos. Cada vez que a discórdia, a desarmonia e a rivalidade se apoderam do mundo, Deus encarna em uma forma humana para mostrar a todos o caminho do amor, da harmonia e da paz. Um avatar assume a forma humana e se comporta como tal para que a humanidade possa sentir um parentesco com o divino e, ao mesmo tempo, se eleva a alturas divinas para que esta mesma humanidade possa alcançar Deus. A realização do Deus interno, morador do coração, motivador da vida, é a tarefa para a qual desce o avatar. Por isso, em minha presente forma de avatar, vim com a totalidade dos poderes de Deus sem forma para corrigir o homem, para elevar-lhe a consciência e para reconduzir os homens ao correto caminho da verdade, da retidão, da paz e do amor à divindade. O Vibhuti que eu materializo é a manifestação da divindade e tem um poderoso significado. É o símbolo da natureza cósmica, imortal e infinita de Deus. O Atma ou Espírito é o que resta quando tudo o que é mundano, transitório e mutável é queimado. É, em primeiro lugar, um símbolo do ciclo vida-morte, no qual tudo finalmente se reduz a cinzas. És pó, e ao pó voltarás. Cinza ou pó é a condição final de todas as coisas. Já não pode sofrer nenhuma mudança posterior. No contexto espiritual, as cinzas sugerem àqueles que as recebem a necessidade de renunciar a todo desejo material e queimar todas as paixões, todos os apegos e tentações no fogo da devoção. No contexto espiritual, as cinzas sugerem àqueles que as recebem a necessidade de renunciar a todo desejo material e queimar todas as paixões, todos os apegos e tentações no fogo da devoção, que torna as pessoas puras em pensamentos, palavras e ações. É pela vontade de imprimir esta lição em suas mentes que materializo cinzas para aqueles que vieram a mim com amor e devoção. Como as outras materializações, as cinzas atuam como um talismã, curando as enfermidades e dando proteção aos que dela necessitam. É o símbolo da divindade. Portanto, é muito diferente dos truques dos mágicos.
Meus poderes são para proteger, curar, salvar as pessoas e materializar objetos. Esses poderes originam-se diretamente da vontade de Deus e só podem ser exercidos por um avatar. Um avatar é reconhecido por 16 características. Um avatar se reconhece por 16 características. As 15 primeiras são controle das 5 funções e dos 5 sentidos do corpo e o controle dos 5 elementos da natureza. Estas qualidades são alcançáveis através de práticas e disciplinas espirituais, mas não a 16ª, que não é produto de desenvolvimento espiritual humano, mas a revelação da descida e encarnação da divindade, e manifesta-se nos poderes milagrosos de Saibaba. Esta característica se chama onisciência, onipresença e onipotência. Ela é a consciência infinita. Omnipresencia y omnipotencia es la conciencia infinita. Einstein reconheceu a lei natural que expressa que a energia é igual à matéria multiplicada pelo quadrado da velocidade da luz, corroborando então o antigo preceito Yogi que afirma serem a matéria e a energia as duas faces da mesma moeda. Assim, a ciência começou a conhecer a matéria como energia condensada que se move ao longo de uma constante e contínua mudança de forma. A transformação da matéria em energia e de energia em matéria ocorre com a velocidade da luz, no domínio da luz, aquela mesma luz que foi reconhecida através do tempo em todas as religiões como energia divina. Um avatar é capaz de materializar e desmaterializar objetos, de dirigir sua consciência através do cosmos, de se mover com a velocidade da luz e de usar os poderes da luz em sua missão na Terra sem estar limitado pelo corpo físico ou pelas leis da natureza. Sua consciência é una com a energia primária da criação. Para alguém com infinita consciência, livre no espaço e no tempo, o que para vocês é milagroso, para ele é um simples jogo de forças primárias. Agora, veremos Saibaba aceitando cartas nas quais seus devotos lhe pedem ajuda e bênção. Saibaba diz: os milagres que faço pertencem ao campo infinito do poder divino. Eles são a evidência de minha divindade. De forma alguma, devem ser tomados como exibição. Todas as exibições de magia, como sabem, são feitas a troco de lucro. São truques de uma classe de mágicos e constituem uma forma legalizada de embuste. É o caso de mudar um objeto de um lugar para outro com uma rápida manobra da mão. Não envolvem poderes, siddhis, nem são milagres. O que eu faço é absolutamente diferente. É um ato de criação, não é magia. Não busco recompensa e não iludo ninguém, transportando objetos de um lado para o outro. Ao contrário, eu os crio. Mais uma vez esclareço que não faço isto por necessidade, nem para ostentar meus poderes. Para mim, isso é uma espécie de cartão de visitas, para convencer as pessoas de meu amor por elas e, em retorno, conseguir despertar nelas devoção pelo divino. Como o amor não tem forma, utilizo as materializações para evidenciar o meu amor. É meramente um símbolo. Muitos desejam talismãs que simbolizem minha proteção. Então eu lhes dou. Quando estão com um problema, sentem a presença do anel, do relógio ou da pulseira. Recordam-se de mim e me chamam para que os ajude. Por outro lado, se eu lhes desse algo que não pudessem usar, provavelmente o guardariam em algum lugar e o esqueceriam. Estes talismãs dão às pessoas uma ideia de proteção e segurança que necessitam nas horas de crise e cria um laço simbólico, cobrindo grande distância entre mim e eles. Quando os devotos precisam de mim, estes objetos irradiam a mensagem como se fosse um rádio transmissor, e eu vou imediatamente em seu auxílio. Posso curar, salvar e até ressuscitar pessoas, se elas tiverem uma condição espiritual receptiva. É como os polos positivos e negativos da eletricidade. Minha capacidade é o polo positivo e a devoção dirigida a mim, o polo negativo. Uma vez juntos, dão lugar àquilo que se tem chamado milagre da cura.
A mente humana é a verdadeira responsável pela enfermidade e pela saúde. É por si só a causa das mesmas. Por isso, quando chega o momento da cura, a mente deve gerar fé suficiente para alcançar tal propósito. Tudo o que faço é dar-lhes confiança, a vontade e o poder de se curarem a si mesmos. É a abundância de meu amor, reciprocamente correspondido pela fé que os devotos têm em mim, que produz os resultados desejados. A centelha da divindade que existe dentro de cada um dos seres é em mim uma chama magnificente que tudo engloba. É minha missão que esta centelha existente em cada um se converta em uma chama igual à minha. A primeira condição para este avivamento é que o receptor da graça esteja provido de devoção necessária. Aqueles que mantêm a presença de Baba em seus corações pertencem a esta classe de devotos. Eles vêm a mim, me veem, me escutam, experimentam meu amor por eles e o recebem com fervor. E desta maneira, convertem-se em parte de mim e de minha divindade. Para melhor esclarecer, dou-lhes este exemplo. Todos os que desejam obter pérolas do mar têm que mergulhar profundamente para buscá-las. De nada serve agitar com as mãos as águas perto da praia e dizer que no mar não há pérolas, ou que todas as histórias sobre pérolas são falsas. Da mesma forma, se uma pessoa quer ter o amor e a graça deste avatar, deve mergulhar profundamente e buscá-los em Sai Baba. Só então, ele se fundirá comigo e me levará no recôndito do seu coração. Hoje em dia, a maldade está de tal forma difundida que toda a humanidade poderia ser destruída num holocausto nuclear caso houvesse outra guerra mundial. É para evitar isto e para salvar o mundo desta catástrofe que este avatar veio. Há duas maneiras pelas quais o avatar pode ajudar as pessoas a evitar as calamidades. Uma é imediata, a outra é a longo prazo. Qualquer solução instantânea é contrária à lei fundamental da natureza e também contra a lei kármica de causa e efeito. A maioria das pessoas vive no mundo material de seus desejos e egos, que é governado por esta lei, e as pessoas colhem o fruto de suas ações. Isto leva à evolução ou involução de seu ser. Se o avatar interviesse diretamente, resolvendo seus problemas, paralisar-se-ia toda ação, todo desenvolvimento, e ainda mais a evolução. Esta solução deve ser descartada por ser totalmente contra as leis naturais. A outra e mais efetiva alternativa apresenta uma solução a longo prazo, na qual o avatar conduz as pessoas para que elas mesmas alcancem um grau maior de consciência que lhes permita compreender a verdade das leis espirituais. Esta qualidade os ajudará a compreender a natureza e a lei kármica de causalidade. Os seres humanos poderão transcender o ciclo de causa e efeito que hoje os envolve como vítimas, e assim poderão dirigir e controlar as forças naturais. Prevenir calamidades tais como terremotos, inundações, secas, fome e epidemias. Se o avatar fizesse desaparecer imediatamente todas as calamidades, coisa que posso fazer e faço quando muito necessário, todo o drama da criação com suas leis kármicas sofreria um colapso. Estas calamidades ocorrem não pelo que Deus fez ao homem, mas sim pelo que o homem fez a si mesmo. Cada ano, um festival chamado Dasara é celebrado em toda a Índia, inclusive em Prashant Nilayan, durante 9 dias.
Diz Sai Baba que seus milagres não têm nenhum valor, porém experienciá-los sacode as pessoas, despertando-as da autogratificação e inclinando-as a uma vida mais espiritual. Talvez a mais dramática de tais experiências seja o Vibhuti Abhishekam, uma produção de Vibhuti em enormes quantidades que ocorre durante o festival de Dasara. Depois da cerimônia da manhã, multidões se reúnem no auditório e Baba explica o significado do Vibhuti Abhishekam. A estátua de prata de Shirdi Sai Baba, a encarnação anterior de Bhagavan, é lavada e secada com muita devoção. Um colar é materializado por Baba com o esvoaçar de sua mão e colocado cuidadosamente na imagem. Uma vasilha de madeira é colocada de boca para baixo sobre sua cabeça. Baba começa a agitar a mão no interior da vasilha, deixando cair grandes quantidades de cinzas que cobrem a estátua com uma inebriante fragrância. Es notable observar que a pesar de que el jarrón está boca abajo, cuando Sai Baba retira su mano por un momento, quando Baba por um momento retira a mão de dentro da vasilha, as cinzas deixam de cair, mostrando aos espectadores desconfiados que a vasilha vazia necessita da mão divina para que a cinza seja produzida. O fluir recomeça assim que Baba reintroduz a mão. Nestas ocasiões, a lógica nos desampara porque, na perplexidade, não percebemos que aquele que pode produzir cinza à vontade, usando uma vasilha vazia, também pode deter à vontade o fluxo. E então, começamos a questionar sobre quando o fluir se interrompe e quando se reinicia. De esta manera que la caída cese es tan sorprendente como que se inicie. O Vibhuti pode materializar-se sobre as fotos de Shirdi Sai Baba e de Satya Sai Baba nos lares dos devotos da Índia e de outras partes do mundo. No salão de bhajans do lar do Sr. Krupana, em Bangalore, muitas fotos têm estado estudando Vibhuti por mais de uma década. O Sr. Krupana comentou a propósito deste fenômeno: "Sim, eu sou devoto de Baba. Vivo aqui com minha mulher e a família de meu primo. Não há nada de especial nesta casa. Aonde eu vou, levo as fotos comigo e o Vibhuti começa a materializar-se nelas. Todos podem vê-lo. Muitos o apreciam. Estas cinzas são para distribuir, não para guardar. Nós damos tudo o que se materializa. Uma pitada de Vibhuti em um copo de água é remédio que cura e pode ser usado para qualquer enfermidade. O mais importante é tomá-lo com fé. Você deve ter fé em Baba e no Vibhuti, e todas as doenças poderão ser curadas." Depois de visitar a Índia em duas oportunidades para observar e documentar os milagres de Sai Baba, o Dr. Carlos Ozes, da Sociedade Norte-Americana para Investigação de Física, escreveu: "Sou investigador há 25 anos. Tenho viajado muitíssimo, porém em nenhum lugar encontrei fenômenos que determinasse tão indiscutivelmente uma realidade espiritual como os fenômenos cotidianos que se sucedem em torno de Sai Baba. Apesar disto, a relação de Sai Baba com a ciência continua sendo uma controvérsia. Na reportagem de Carandia, Sai Baba disse a respeito: a lei que expressa que nada pode ser criado a partir do nada só é válida para o limitado campo da ciência, porém não se pode aplicar de nenhuma forma ao campo transcendental da espiritualidade. Neste campo, tudo pode ser criado a partir da vontade suprema. Tudo o que existe pode desaparecer, e aquilo que não existe pode aparecer." Quando perguntaram a Baba como foi criado o universo, respondendo a partir do princípio divino e eterno, diz:
Não havia quem me conhecesse até que eu fizesse o universo à minha vontade com uma só palavra. Imediatamente apareceram as montanhas, os oceanos, o sol, os mares, os continentes, a lua, os desertos. Os rios começaram a fluir, o céu acima e a terra abaixo. E todo o universo surgiu para provar minha existência. Depois, vieram todas as formas de seres, homens, animais e pássaros, escutando, falando e voando. O primeiro lugar foi concedido ao ser humano, e o conhecimento foi colocado em sua mente. A maioria dos cientistas que estudam a estrutura e evolução do universo estão de acordo com a tradição espiritual que fala de um vazio inicial. Eles podem estar muito próximos da verdade, pois eles creem que o universo é a expansão remanescente da explosão de uma concentrada massa de matéria criada há 20 milhões de anos atrás. Shri Satya Sai Baba diz: todas as escrituras afirmam que Deus está presente em cada um de nós. A divindade é o Uno manifestado no mundo real, que dirige e governa todo o universo. Não existe exceção da divindade. Assim, os planetas seguem suas órbitas, as estrelas seu caminho, o sangue seu pulsar. Para que tudo isto exista de forma constante, há uma força divina que o sustenta. A 25 quilômetros ao leste da cidade de Bangalore, encontra-se Whitefield, onde Sai Baba possui um ashram chamado Brindava. Ali, diariamente como no outro ashram, Sai Baba passeia entre os devotos que, sentados no pátio, em silêncio, esperam seu darshan, isto é, a visão e a presença do avatar. Este acesso à presença de Baba é uma alegre surpresa para quem pensa no avatar como uma pessoa inatingível. Parece remota y de una aproximación casi inalcanzable. Enquanto de uns aceita cartas que pedem ajuda e orientação material e espiritual, para outros produz vibhuti e o entrega de mão em mão. Baba repete constantemente que nada pede e nada quer de seus devotos, que não seja a entrega do seu amor. Sai Baba diz: venham a mim com as mãos vazias e eu as encherei de bênçãos. Se suas mãos estiverem cheias, como poderei enchê-las? Tragam-me todos os seus males e levem de mim tudo o que eu tenho, amor. Cultivem a virtude de ver todas as coisas movidas e motivadas por Deus. Por que temer se eu estou aqui? Todos os pecados se diluem no momento em que recebem o meu darshan. Eu assumirei todas as suas cargas. Tomem de mim todas as bênçãos que possam. Deixem comigo todos os seus sofrimentos. Junto a sua residência, se halla o Colégio de Artes, Ciência e Comércio para Varones Satya Sai. Aqui se iniciou nos últimos anos da década de los 60. Encontra-se em Brindavan o Colégio Satya Sai de Ciências, Artes e Comércio para Rapazes. Foi aqui que começou, no final da década de 60, o Programa de Educação Integral. O financiamento e construção de estabelecimentos educacionais estão a cargo do Fundo Central de Educação, através do Banco da Índia, que aceita doações exclusivamente para este propósito. Este colégio é o núcleo de um número crescente de instituições educacionais em toda a Índia. Desde o ano de sua abertura, os colégios de Sai Baba são considerados os melhores do país,
e seus estudantes figuram entre os primeiros colocados nos exames anuais. Os programas educacionais são para futuros cidadãos que não viverão como monges ou eremitas, mas serão pais de famílias, participantes do mundo material. Sai Baba vê o futuro da Índia completamente unido a um renascer educativo. Muito do seu tempo é dedicado às escolas primárias e secundárias. Mucho de su tiempo lo ha dedicado al establecimiento de escuelas básicas y universidades. Sai Baba diz, estes estudantes estarão capacitados para ocupar o lugar de futuros líderes da Índia, equipados para retirá-la da pobreza e da ignorância. O caráter destas crianças deve crescer puro e firme. Deem a eles toda a confiança e a coragem de que necessitem para tornarem-se honestos, bons e seguros. Em 1971, na inauguração do Colégio de Artes e Ciências para Moças em Anantapur, Sai Baba falou: esta é uma instituição que propicia educação e prepara gerações de adolescentes para se fazerem melhores mulheres e melhores cidadãs. A educação deve abrir-lhes os olhos e permitir-lhes reconhecer o Uno através da multiplicidade. Quando o Uno é reconhecido, todas as coisas podem ser vistas clara e facilmente. Busquem incessantemente a verdade imensa, cósmica, toda abrangente. Não fiquem satisfeitas com fragmentos mesquinhos e triviais de meras informações intelectuais. Busquem o conhecedor que está por trás do processo de conhecer. Esta é a verdadeira vitória. A um grupo de estudantes que visitavam o Ashram, Sai Baba sugeriu: vocês devem aprender a ser um novo tipo de líder, apurados na prova do serviço com devoção e prática espiritual. Líderes que tenham passado pelo colégio e pela universidade e se doutoraram nos problemas do presente e do futuro, à luz da sabedoria do passado. Líderes que apreciam a cultura e as tradições deste país. O sentido da educação é, entre outras coisas, ensinar as leis e propriedades da matéria. Deve também inteirar o educando sobre as leis e componentes da personalidade humana e promover o discernimento. A educação não merece tal nome a menos que ordenhe o leite da bondade, humanidade e fraternidade, e faça algo pela difusão universal de tais sentimentos, ensinando simultaneamente um conhecimento intensivo e extensivo da natureza do homem e da sociedade. A educação deve também ser útil a homens e mulheres em suas vidas diárias. Só uma vida de disciplina e integridade pode salvar da ruína a cada um e à sociedade. Não existe outro remédio. A educação tornou-se um negócio que resultou em uma política sem princípios, educação sem caráter, ciência sem humanidade, comércio sem ética. Todos juntos, além de inúteis, são dramaticamente perigosos. Deve-se dar aos jovens um curso regular sobre a disciplina da meditação, de tal maneira que possam reconhecer as profundezas de sua própria personalidade e infinitas potencialidades. É um direito de cada buscador da verdade em qualquer parte da Terra. É a verdadeira riqueza à disposição do homem para salvá-lo da miséria. Tudo mais são sombras, castelos no ar, miragens que por fim morrem com o corpo que lhes deu vida. Sai Baba frequentemente preside casamento de devotos. Neste, materializa a aliança simbólica como parte da cerimônia. Sai Baba diz: antes de se casarem, o amor de cada um estava separado. Agora, todo o amor de vocês deverá juntar-se e florescerá realmente. O casamento implica toda a vida, não uns poucos dias, semanas ou anos. Deus criou o laço do casamento. É para autocontrolar-se que duas individualidades se unem. É para matar o ego que duas almas se juntam. Assim, aprendam a ajustar-se um ao outro e a esquecer seu ego.
O mais importante é a compreensão. Então, a adaptação torna-se fácil com o tempo. Ambos devem compreender-se. Não pensem no passado. Vivam o presente e deem o melhor de vocês. Este é um vínculo sagrado, uma promessa que um faz ao outro, porque a esposa é a metade do esposo e este a metade da esposa. Meio mais meio não fazem dois, senão um. Antes do casamento, vocês eram um eu individual. Agora não são eu, senão nós. Em todas as dificuldades, em todas as alegrias, em toda a dor, em todos os prazeres da vida, não são mais seres individualizados. Agora, o eu se converteu em nós. Esta é a verdadeira promessa sagrada. Tudo hoje tende à separatividade, não à união. A vida está cheia de problemas. Não se separem por causa deles. Enfrentem-nos juntos. Hoje, diante da menor dificuldade, vem a separação. Esta não deve ser a tendência. Vocês devem aprender a se adaptar. Estar casado é entregar o coração ao outro, é o amor, não a luxúria, a essência de uma vida feliz. Comecem o dia com amor. Encham o dia com amor. Vivam o dia com amor. Terminem o dia com amor. Este é o caminho para Deus. Sai Baba incessantemente enfatiza o laço fundamental que une todas as religiões. Adverte ele. Deixem que existam as diferentes crenças. Permitam-nas florescer. Que a glória de Deus seja cantada em todos os idiomas, em todas as diferentes melodias. Isto é o ideal. Respeitem as diferenças entre as religiões e reconheçam sua validade, de forma que não se extinga a chama da unidade. Eu não vim para falar em favor de alguma religião em particular. Não vim em nenhuma tarefa publicitária em proveito de alguma seita ou crença ou causa religiosa. Tampouco vim para reunir seguidores de alguma doutrina. Eu vim para falar-lhes dessa fé universal e unificadora, este caminho de amor, este dever de amor. O nascimento de Jesus é um grandioso festival que se celebra no Ashram de Sai Baba, confirmando que a verdade é uma e que todas as crenças são ângulos diferentes desta verdade única. O cristianismo e o hinduísmo compartem a imagem do Senhor cuidando seu rebanho. Jesucristo como el pastorcillo de ovejas en Israel y Sri Krishna como el pastorcillo de vacas en Vrindavan. Durante as comemorações de Natal, Sai Baba falou sobre Cristo. Jesus foi um maestro nascido com uma missão, la de restaurar. Jesus foi um mestre nascido com uma grande missão, a de restabelecer o amor, a caridade e a compaixão no coração dos homens. Ele não teve o menor apego ao corpo ou pelo ego. Não lhe afetavam nem os ganhos, nem as perdas, nem a alegria, nem a tristeza. Seu coração atendia aos clamores dos angustiados e aos apelos e desejos de paz e fraternidade. Percorreu a terra predicando sua missão de amor e doou sua própria vida em sacrifício pela humanidade. Ele via Deus dentro de si. Na Índia,
Sua permanência nos monastérios dos Himalaias foi venturosa. Por sua qualidade de mensageiro divino, declarou que era filho de Deus. Mais tarde, estabelecido na consciência do Atma, afirmou: eu e meu Pai somos um. Dr. John Hislop, presidente do Conselho Satya Sai da América, relata o que aconteceu quando Sai Baba criou um crucifixo singular, o qual lhe foi dado. Estávamos na Índia, na selva de Bandipur, na data do Shivaratri, e Baba, acompanhado de vários devotos, percorria o bosque procurando um lugar onde pudesse efetuar o ritual. Finalmente encontramos o leito seco de um rio e à tarde regressamos todos àquela paragem. Deixamos o carro e começamos a descer o dorso de uma colina fronteira ao rio até chegar ao fundo. Por casualidade, eu caminhava perto de Sai Baba e quando passamos junto a um arbusto, ele tomou dois raminhos em sua mão, formou uma cruz com eles e me perguntou: Hislop, que é isto? Eu respondi: é uma cruz, Swami. Logo, fechou os raminhos em sua mão e depois de soprar três vezes sobre ela, abriu-a. Ali estava o crucifixo que vem agora. Posteriormente acrescentou: este é Cristo como realmente estava na cruz, não como os artistas e historiadores o representam. Tinha um estômago fundo devido aos dias que passara sem comer. Ao ver o crucifixo, disse: Swami, o que é este orifício na parte superior da cruz? E ele respondeu: este orifício foi feito com o objetivo de pendurar a trave a uma coluna. E acrescentou: a madeira desta cruz é parte da mesma madeira da cruz onde Cristo foi crucificado, e devo dizer que empreguei algum tempo e esforço para achar um fragmento desta madeira. Não esqueça que se passaram 2000 anos. O autor e parapsicólogo Frank Barnowski, ligado a diversas universidades do Arizona, é um cientista que se dedica ao estudo das auras que formam o campo biomagnético ao redor do corpo humano. Neste exemplo, na fotografia Kirlian, podemos observar claramente a aura, a qual pode ser analisada para determinar o nível da energia, o estado emocional e a saúde de uma pessoa. Fala professor Barnowski. Cheguei à Índia como um pesquisador científico com o propósito de estudar a aura humana. Ouvira falar muito sobre Satya Sai Baba por parte de vários colegas. Alguns parapsicólogos, outros psiquiatras, enfim, todos cientistas que haviam chegado à Índia e quando em contato com ele, haviam se transformado. Já não eram os mesmos de antes. Como dizia, escutava muito sobre Sai Baba, de tudo o que era capaz de fazer, de suas faculdades para curar e comunicar-se telepaticamente com seus devotos com o fim de ajudá-los. Numa manhã de domingo, muito cedo, estava em sua varanda a dar suas bênçãos aos devotos que cantavam no pátio. A aura que Baba projetava era algo mais que o imaginário, quase impossível de descrever. A aura era branca e 6 ou 7 vezes maior do que a de um homem comum. E mais além, havia uma de cor azul. E esta era ilimitada realmente. Havia também feixes dourados e prateados. Tudo isto quer dizer que a aura que Swami projetava era diferente de todas quantas antes eu havia visto. Realmente ultrapassava os contornos dos edifícios circundantes. Observei Sai Baba pelas manhãs e tardes, durante mais de uma semana, e o vi caminhar entre as pessoas, e sempre vi esta aura, esta irradiação. A maior parte do tempo com faixas azuis, que para o investigador significa espiritualidade. As faixas rosadas ultrapassavam qualquer imaginação, pois indicavam um amor desinteressado e sem limites. Conforme caminhava, os devotos tocavam-lhe os pés e era assombroso ver como a aura de algumas pessoas cheias de negatividade mudava instantaneamente quando a parte da aura de Swami se intermesclava com a deles.
A energia de Baba é inesgotável. Parece que nunca se cansa. Observei-o ao aproximar-se de uma menina em cadeira de rodas quando ele a afagava. Assombrou-me a aura de amor que os envolvia, o que confirma o amor intenso que Swami sente pelos seres humanos. Tenho estado em contato com muitos homens santos, porém nenhum deles é tão acessível a seus devotos como Sai Baba. Sei que arrisco minha reputação científica com o que eu vou dizer. Porém, fazem dois dias que olhei os olhos de Sai Baba e nele contemplei um esplendor que jamais vira e tive a certeza absoluta que olhei a luz da divindade em seu rosto e já não tenho a menor dúvida. Segundo minha apreciação, Sai Baba é exatamente o que parece ser. Exatamente aquilo que quer que nós sejamos, aquilo que exige que devemos ser, amor. Ele é justamente isto, amor. Frequentemente, Sai Baba lembra a seus devotos. Uma vida isenta de desejos conduz o homem à divindade e os que procuram minha graça devem renunciar ao desejo e à ambição. As riquezas se tornam tentações fatais, são fonte e causa da servidão humana. Uma vida sem desejos significa a realização do puro ser, que é a alma. Quando se dá rédeas ao desejo, cai-se no egoísmo. A alma se transforma em ego. O caminho da realização é a eliminação do ego. Quando isto acontecer, vocês ascenderão ao estado de consciência acima do intelecto e da mente. Isso desvelará o ser, que é o Deus mesmo. A mente é comparável a um pano que cobre e afoga a consciência. Os fios que tecem tal pano são os muitos desejos. Se renunciarmos a estes, os fios se rompem e o pano se desfaz. E com isto, se desvela nossa verdadeira natureza. É o que os Vedas querem dizer quando indicam que se deve descartar o ego para se obter a autorrealização. Dessa forma, a mente tem que ser superada até atingir a consciência, a fim de alcançar a infinita alma universal. O ser encarnado deve acabar com a mesquinha e angustiante prisão da personalidade. Os desejos pertencem aos sentidos, ao cérebro, a mente. Uma vez que o homem se liberte deles, realiza-se o ser. A consciência do Atma se ilumina e o ente humano se torna uno com o poder cósmico. Desta maneira, o homem alcança Deus. Aqueles que querem me entender são bem-vindos aqui. O espírito de investigação é importante. Eu não os convido a vir aqui para se inclinarem diante de Deus. Quero que venham, vejam, escutem, estudem, observem, experimentem e se deem conta de quem é Baba. Só assim poderão me entender e apreciar o Avatar. Satya Sai Baba não somente profetizou o curso de sua vida. Ele disse que assim como nasceu 8 anos após a morte de Baba de Shirdi, sua terceira encarnação, que será chamada Premasai, ocorrerá exatamente 8 anos após a sua própria morte física. Escutemos suas palavras. O presente Avatar veio com a tarefa de fazer com que todos vocês se deem conta que Deus ou a divindade reside em cada um. As pessoas deveriam mutuamente se respeitar, amar e ajudar uns aos outros, independentemente de cor, casta ou credo. Assim, qualquer ação se transformará em ato de adoração. Finalmente, Premasai, o terceiro avatar, difundirá a mensagem de que não somente Deus mora em todos, mas que todos são Deus. Este será o último conhecimento que permitirá ao homem elevar-se a Deus e converter-se no próprio Deus. Em todo o universo, não há outro planeta que tenha vida humana ou uma forma de vida similar. A vida humana é muito sagrada e deve ser considerada de alto valor. Toda manifestação de vida aspira por um nascimento humano.
Só através da forma humana, Deus pode ser realizado. Aqui e agora é a oportunidade de realizar a meta suprema da vida. O propósito desta tríplice encarnação é de unir toda a raça humana numa só família, com o preceito de que a divindade, que é a realidade átmica, mora em todo homem e em toda mulher, que constitui a base sobre a qual repousa a totalidade do cosmos. Uma vez que isto se realize, a herança divina comum que une o homem ao homem e o homem a Deus será evidente, e o amor prevalecerá como a luz que guiará o universo. Só há uma casta, a casta da humanidade. Só há uma linguagem, a linguagem do coração. Só há uma religião, a religião do amor. Só há um Deus, e Ele é onipresente.